Preview. Segura-se, Goiânia, bora quebrar! O que ela viu em você? O que quis ver ela sobre? E pra que aquele copinho você teve de bandeja? Ainda levou meu coração de sobremesa. Barriga cheia, pé na areia, nela você deu rasteira. Ah, e saiu na cara lisa, ainda achou que tava por cima, ela ficou no chão. Segura assim. E se quer ver bumbum no chão, filma ela então. E se quer ver bumbum no chão, filma ela então. E se quer ver bumbum no chão, filma ela então. E se quer ver bumbum no chão, filma ela então. E tá, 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 tá com o bumbum no chão. E tá, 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 tá com o bumbum no chão. Tá, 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 com o bumbum no chão. Tá, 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 com o bumbum no chão. Vamos filmar ela agora, Munhoz e Mariano? Filma ela que ela vai agora. Segura assim. O que ela viu em você? O que quis ver ela sofrer? Pra que aquele copinho você teve de bandeja? Ainda levou o coração de sobremesa. Barriga cheia, pé na areia, nela você deu rasteira. E saiu na cara lisa, ainda achou que tava por cima, ela ficou no chão. E se quer ver bumbum no chão, filma ela então. E se quer ver bumbum no chão, filma ela então. E se quer ver bumbum no chão, filma ela então. E se quer ver bumbum no chão, filma ela então. Tá, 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 tá.